Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas, cristais que habitam o nosso ecossistema Moreru. Hoje, nesse episódio, a gente tem absurdos, intrigas, diversão e flop. Não o flop que você tá pensando, mas que você vai entender tudo aqui comigo, Breno Moreru, seu sommelier de tretas gringas de tutupéu, que sou arroba Breno Moreru no Twitter, no Instagram, no TikTok, porque assim, todas essas redes, elas formam um conjunto, um ecossistema Moreru. E é com o seu brilho que você vai automaticamente se tornar um cristal. A gente mantém esse ecossistema funcionando. Gente, eu gostei desse episódio. O episódio se chama A Tensão Está Se Formando. Já estava formada, né? Se você não acompanhou os episódios anteriores e caiu aqui de gaiato, caiu de gaiato no navio. O resto eu não sei. Aí eu vou te explicar aqui. Kika Darsha e Kourtney Kardashian estão de briguinha. Estão de briguinha porque a Kourtney acha que a irmã copiou ela. Porque a irmã foi trabalhar com a Dolce & Gabbana. Sendo que o casamento da Kourtney foi, como que eu posso dizer, estilizado pela Dolce & Gabbana. Foi uma collab. Mas é que não foi assim, só apenas uma collab. Foi para o casamento. Então tem uma emoção envolvida aí, né? É um momento especial. O primeiro casamento da vida da Kourtney. E aí ela ficou sentida que a Kika usou, parece, né? Porque a Kika não usou, não. A Dolce & Gabbana também convidou a Kika para ser diretora criativa de um dos desfiles dele, para coordenar as peças, fazer um styling. E aí a Kourtney tá ressentida, mas também não conversou com a irmã, não. Enfim, nesse episódio a gente vai ver que já começa com um absurdo. Começa com um absurdo porque você pensa, tá, o nome do episódio é A Tensão Está Se Formando. Começa assim, um drone em Calabasas, trânsito, um carro cinza, que é o jeitinho da Kika. Kika está chegando no Detran de Calabasas. Ela desce com a chinela feia, uma roupa feia, colocou só um braço na jaqueta. Ela vai lá com seu belo chinelle no Detran, vazio. Já me deu ódio. Como que essa Nepo Baby, aqui que é uma Nepo Baby, ela conseguiu o Detran vazio e tava de dia? Eu acho que era a tardinha, pois essa safada alugou o Detran inteiro só pra fazer uma gravação. E aí já começa assim, esse é absurdo, mas tem mais. São várias camadas de absurdo. Primeiro. Segundo, né? Que eu já falei o primeiro, que ela chegando de chinelle no Detran vazio. São dois absurdos. O terceiro absurdo é o bombadão, o cabeleireiro dela, fazendo uma pranchinha no cabelo dela, enquanto que o Ariel, metade rabuda, metade homem, ele tá segurando uma luz pra fazer um teste de câmera. Você tá entendendo onde eu vou chegar, né? A Kika mobilizou o Detran, o cabeleireiro e o maquiador para fazer a foto de carteira de motorista. Isso é um absurdo. E eu amei. Gente, é disso. Oh, ei, oh, eu estou aqui para assistir essas coisas. A cachorra ficou até empolgada e quis ver também. Dá um oi para a câmera, porque você tomou banho. Detalhe que a Kika está ainda mais noiada com a aparência dela, porque ela está para fazer 42 anos. Essa narrativa dos 42 anos vai ser uma coisa muito explorada aqui nesse episódio. A estrela do episódio, Kika Darsha do Oeste, ex do Oeste, né? Aí a Kika tá assim, olha, pra esse novo ciclo, assim, né? Todo parabéns hoje em dia é, ai, que esse novo ciclo seja cheio de paz, harmonia, tranquilidade, dinheiro. Fica quieta. E pior que, assim, essa viada dessa mulher, ela tá bonita. Nossa senhora. Aí ela, o que eu espero para a Kika de 42 anos de idade é, eu quero me divertir, eu quero paz, eu quero calmaria. Eu só quero boas vibes, entendeu? Ah, eu quero good vibes, you guys. Eu quero tudo, o mundo inteiro. Amore, Amorelli,
Como que você quer o mundo inteiro, sendo que o mundo está em chamas? O mundo está sendo consumido por bilionários que não sabem usar o seu dinheiro. E os milionários, né, que entram em submarinos... Deixa. Aqui que é paradoxal, né? Paradoxo é quando você quer uma coisa com outra coisa e essas coisas não se misturam. Tipo assim, ah, eu quero ser bonito, mas eu também não quero cuidar de mim. Ah, eu quero minha cachorra, porém que ela seja calma. Sabe? São coisas que criam um paradoxo. Ah, eu quero ser famosa, mas não quero paparazzi me perseguindo. Essas coisas. Eu também fiquei reparando que o Chris Appleton, que é o cabeleireiro... Nossa, ele é peitudo e braçudo, né? Eu queria, gente. Eu estou pegando cada vez mais peso no CrossFit. Eu sinto que meus braços poderiam ser duas vezes maior, dada a quantidade de peso que eu pego. Porque eu sou um dos que mais pega peso no meu turno, né? Porque eu tô lá todo dia, 9 horas. Todo dia mesmo. E aí, a Kika tá lá repassando os dados dela. E ela fica assim, qual que é a minha altura? Eu tenho 5'3". Eu odeio. Odeio! Eu vou expor o meu hate. Eu odeio o sistema de medidas americano. Polegada, feet, quem? Que se mede assim, ó, 1 centímetro, beleza, ó, 1 centímetro. Polegada é quanto? 2,54 centímetros? Vão se foderem, Estados Unidos! Só pra você entender, aqui que eu tenho 1,60m. Eu achei que ela era mais baixuta. Eu achei que ela, tipo, tinha 1,50m, que ela parece tão piquetucha, né? Ainda mais magrela do jeito que ela tá, cabeçuda do jeito que ela fica. Parece que ela tá ainda menor do que ela realmente é. E o que mais me irrita, acho que a quinta coisa mais absurda aqui é a mulher que tá lá apenas segurando uma bolsa, carregando os equipamentos do Chris pra arrumar o cabelo da Kika. E é o tiozinho no fundo olhando lá atrás. O tio, você vê que ele é realmente fora do meio. Porque você vê esse monte de gente assim, descolada da realidade, e ele lá tipo, meu Deus. Quem que é essa perua baixuta? Que o homem precisa arrumar o cabelo dela. Ela não sabe arrumar o cabelo dela? Ai, gente. A mulher tá lá segura. A mulher nem pra sentar. Não. Deixa essa mulher sentar, gente. E os dedos do Ariel? Eu fiquei com medo. Muito se fala sobre os dedos da Chloe. Mas os dedos do Ariel, gente. Isso aí é mão de dementador. E o Ariel, ele é twink em cima e muito rabudo embaixo. É o centauro twink. O que, que é twink? Ai, se vira. Não, o vídeo aqui é sobre The Kardashians, tá? E aí, a Kika vai e começa a fazer a produção pra foto. Eu confesso que eu fiquei com muito ódio da Kika. Com esse tanto de coisa, todo essa... Não sei, todo esse aparato pra tirar essa foto. E me deu um ódio. Mas também vou estar anotando as dicas, porque minha meta de vida é ser bonito, fotogênico, vibes, tá? Eu tô dando um spoiler da minha vida, tá bom? Eu não sei se você reparou, espero que sim, né? Porque eu tenho recebido muitos elogios. Gente, elogiaram até meus cílios, cara. Vocês estão criando um monstro. Tô aqui anotando as dicas, né, da minha mestra. Vou ser o pupilo de Kika. Tava doido pra comprar essa luzinha? Se a Kika usa, né, por que que eu não vou usar? Aí, a dona, depois que viu a Kika tirando todas as fotos, ela falou assim... Ah, tá, dona Kika Dash. E de novo, né, um contraste enorme de uma pessoa real, sem toda essa produção da Kika... Perto da Kika. Você vê que as modas populares é igual aqui nos Estados Unidos. Porque, por exemplo, ela tá com essa blusa de rendinha, um crachá. E essa blusa de rendinha se acha em qualquer feirinha. Como que pode, né? As modas, assim, viajam o mundo. Eu amo. Amo, amo que amo. Aí, ela fala assim, então, dona Kika Dasha, agora a gente vai passar rapidinho por um teste de 25 perguntas. A Kika fica branca. Não branca do jeito que ela troca de etnia. Branca de pálida. E aí a bicha fala...
É, mas tô brincando, que cadastro. Você não gosta de humor, não? E eu acho mais engraçado que a Kika mais desculada possível da realidade com toda essa produção pra tirar uma foto na hora que a moça falou assim, 25 questões, bora responder? Aí a Kika, eu super ia responder, you guys. Aí a Kika vai assim, na hora que ela vai assinar. Será que eu acrescento West na minha assinatura? Kika. Você não é inocente, você é um Akan. Eu amo que direto ela tá jogando um shade pro Kanye. E não tá errada. A moça que tá lá se chama Blanca. Ah, eu já virei fã da Blanca. Aí ela falou assim, ah, você vai ter que olhar pra tirar a foto aqui no círculo azul. Gente, eu vou dar uma dica que eu estou realmente estudando pra ser mais fotogênico. Tá, eu quero entregar produção. Quando você vai tirar uma foto, você não olha diretamente no fundo da lente. Nós, iPhoners, quando você vai tirar uma selfie, ele cria uma luzinha. Então é assim, a dica é você não olhar diretamente, mas na borda da lente. Que aí fica muito mais natural. Tá entendendo? Eu juro que eu vou ser mais fotogênico, tá? Aí ela vai tirar a foto, o Ariel segurando a luz, o Chris arrumando o cabelo dela, assim, milimetricamente. Ai, gente, meu sonho. Ter alguém pra me deixar bonito, assim. Porque quando você é youtuber, você tem que fazer tudo, né? Ai, que sofrimento. Ai, ai, sofro muito. Mas é trabalhoso, tá? Não vou mentir, não. Aí a Kika vai e tira a foto. Eu amei que depois tira uma foto normal e uma foto assim, de rosto. Uma foto de corpo, uma foto de rosto. Vocês já foram tirar foto no Detran? Porque assim, é uma câmera como qualquer outra, tá? Não tem nada de especial. Mas eu acho que não tem uma luz boa. E isso eu tenho que concordar com a Kika. Mas eu também, só se eu tivesse alguma pessoa pra me acompanhar, eu ia pedir pra levar uma luz, né? Pra ficar assim, trabalhado. A da Kylie é belíssima. A foto de motorista dela. Nossa senhora. Aí, a Kika vai tirar uma foto. Aí ela... Não gostei, acho que dá pra melhorar. Aí ela vai e tira outra foto. Aí o Chris, peito do metido assim, ó. Kika, chega um pouco mais pra frente. Nossa, o peitão dele, meu Deus. Ah, não, é que ele não quer que corta, na verdade. Então, tipo assim, Kika, mostra mais os seios. Aí o Ariel fica assim... Ah, não dá pra salvar as duas fotos, não. Ah, é, o que eu ia falar da câmera do Detran é isso. O povo faz uma má vontade. Tipo assim, podia ser uma câmera de celular. Não ia fazer diferença. E eles colocam uma câmera profissional. Mentira, eu falei que era qualquer câmera, né? Não, mas assim, não é um equipamento muito especial, não. É uma câmera ligada com USB no computador, é isso. O que eu falo é assim, investe numa câmera, mas não coloque na configuração certa pra ficar numa foto boa. É só o básico, entendeu? É usar um equipamento muito bom pra fazer uma coisa básica. Uma webcam funcionaria, sabe? Já que não vai entregar nada demais. Colocasse uma lente, um fundo desfocado. Aí a Kika fala assim, não tem como salvar essa foto, não. O povo não sabe operar tecnologias, Kika. Parece que essa câmera liga no site do Detran de uma vez e aí, tipo assim, a foto vai direto pro site. Posso estar falando merda, mas é porque eu fiquei reparando. Aí o Ariel fica assim, ai, não dá pra passar por airdrop. Aí a moça, ah, a gente não tem essa tecnologia. Blanca. Você tá sendo uma rainha pra aguentar todos esses absurdos. Aí depois eles vão tirar outra foto. Muda pouquíssima coisa. Aí eles começam a fazer gracinha, né? Meu Deus, Snatch, Slay, Work Mama. E começaram a elogiar a Blanca, porque assim... Blanca, você conseguiu de uma vez em duas fotos. Parabéns, isso é uma raridade. Poucos fotógrafos conseguem isso. E aí eu fiquei pensando que durante os meus estudos de fotogenia... Nossa, dá um alívio saber que até a Kika não sai bem de primeira. Porque eu fico meio desmotivado, sabe? Tipo assim, testei duas fotos. Ficou ruim, eu já desisto. Então, se a minha mestra, Kika Darsha, também não faz de primeira, o que eu deveria fazer? Talvez porque eu queira ser melhor que a Kika de primeira, né? Mas é isso, gente. A gente perde o processo na internet, sabe? Nossa, tá terapêutico esse vídeo, né? Meu Deus, Breno, se segura. Aí foi, elogiou a Blanca, etc e tal. E a Kika...
Ela não é inocente. Aí o povo fica, ai, duas fotos, nossa senhora, piriri pororó. Não, porque a primeira é a pior, mas a segunda é a melhor. E a Kika fala isso, se arrumando pra ir embora, colocando a jaqueta dela e me solta. É por isso que eu sou a segunda filha da família. Aí a gente entende por que que o nome do episódio é Atenção Está Se Formando. Eu gostei, porque, né, Kika, na cara da Courtney, não, por favor. Mas eu acho também que, assim, do lado da Courtney, parece que ela leva tudo muito a sério. E a Kika está debochando da situação. Eu amo. Porque isso não é nada muito de libriano, né? O libriano quer a paz, não quer investir em conflito. E a Kika está fazendo o oposto disso. Eu amo. E aí acabou essa pataquada, gente. Depois temos o nosso cristal canceriano lapidado em forma de lágrima, fazendo o papel de Mama Cris, indo visitar Courtney, que estão fazendo um negócio lá pras balinhas dela. E aí o Simon, cara fina, tá lá. Aí a Chloe chega e fala assim, Simon, a nossa menina, Courtney, a conversou com a Kika? Aí ele começa a fofocar assim, não, que não sei o que, não sei o que lá. Aí a Chloe vai e me solta, ela tá atrás da gente, não é? E aí chega a Courtney e um guy. Ela chega e dá um beijinho, né? Um beijinho que deixou todo mundo desconfortável. Que ela tá assim, ó. Aí a Chloe vira o rosto pra dar o outro beijo. E a Courtney fala, só um. A gente tá nos Estados Unidos. Nossa, como que com um beijo ela consegue deixar uma pessoa desconfortável? Porque olha a cara que a Chloe faz. Depois que recebe o beijo e vai e vira pro segundo. A Courtney tá investindo em ser antipática. E ela tá com uma roupa horrorosa, tá? Que ela tá com uma blusinha que parece uma legging. Que ela só cortou um buraco. E aí colocou uma luva, que nem faz parte da blusa, não. É uma luva aqui, ó. Curto punho. Sendo que o shooting era pra marca dela e nem lá ela tava. Aí eles estão falando que tem que ir em um evento. A Chloe fala que ela não tem o look. Que pensou assim, ah, por que que não vai de Dolce & Gabbana? Ah, por falar em Dolce & Gabbana! Um gancho bem natural, né? Pra introduzir o assunto que a gente tá aqui reunido pra discutir. A Chloe vira e fala assim, Courtney, esse assunto de você e da Kika está cozinhando. Cozinhando. E eu concordo, porque a gente já tá no sexto episódio e essa lenga-lenga está lengando há 6 episódios. E a Courtney, enquanto a Chloe vai falando as coisas, ela assume o papel de cínica. Isso é irritante, que dá vontade de virar adulta, porra do caralho, inferno. Nossa senhora, dá vontade de cortar o cabelo dela na tesoura, escolar, pra ela ficar bem feia. Aí eu quero ver ela fazer cara de cínica. Nossa, a Courtney, ela nasceu cínica. Ela faz assim, ó, com um sorriso. Eu odeio gente cínica. E a Chloe tá lá sensata, né? A nossa psicóloga da família fica e fala assim, quanto mais tempo elas não conversam, maior essa treta vai ficando. Por favor, tenham apenas a conversa. E tipo assim, ela tá no meio dessa situação. Ela não tá na briga, mas ela também gosta das irmãs e quer que elas se resolvam. E tipo assim, eu achei muito maduro da parte da Chloe querer apaziguar essa situação. Por mais que a vida dela seja um caos, ela cuida dos outros. Pude guardar essa energia pra cuidar da vida dela, né? Mas eu entendo que é uma coisa de canceriana. Eu tenho ascendente em câncer. Nós, cancerianos, a gente gosta de cuidar dos outros e da gente. O outro, primeiro lugar. E eu tenho Vênus em Libra. Sim, sou cagado. Tal qual meu cristal canceriano lapidado em forma de lágrima. É na merda que a gente se identifica. E aí, a resposta da Courtney é, eu acho que eu posso seguir em frente não falando sobre esse assunto. Direto com a Kika, né? Porque assim, toda oportunidade que ela tem, ela toca nesse assunto. Ninguém tá nem falando, ela toca nesse assunto. E a Chloe vai muito sensata e fala assim, olha Courtney, eu realmente acho que você acredita que, ah, isso não vai matar a minha vibe, isso não vai atrapalhar a minha vida, mas você não vai sossegar enquanto você não resolver essa situação. A Chloe vira e fala assim, pelo que eu entendi, a Kika tentou conversar com você. E a Courtney responde, 0% falso.
Então você só tá confirmando que a Kika foi atrás de você e você não quis conversar. Aí ela passa um tempo assim, cai a ficha e ela... 100% falso. Ai, gente, que preguiça. Ai, eu achei tão infantil da Courtney. Nossa senhora, a mulher morrendo de dor de cotovelo. Ai, que preguiça. Aí ela começa a falar assim, ai, mas eu e Kika fomos competitivas a vida inteira. Sempre foi assim. Até na luzinha de Natal que eu tinha na minha casa, a Kika quis copiar. A Courtney ainda emenda o assunto falando assim, não, porque eu tava vendo as fotos do desfile e assim, eu pensava, meu Deus, isso é o meu casamento? Courtney, você é maluca? Tuque-tuque da cabeça? Não, não é possível que tenha alguma coisa dentro dessa caixa craniana que não seja vento. Tinha nada a ver com seu casamento. Nada. Claro que assim, é a marca e tem o DNA da marca. Mas não tinha nada a ver com seu casamento. Cafona. Foi cafona, né? Vamos combinar aqui. Aquele vestidinho preto de renda, o vestido de noiva. Nossa, eu nunca vi um vestido de noiva tão sem graça. Nessa parte do desfile, a gente vê que a Courtney é delusional. Aí a Chloe falou assim, tá, jeito que a gente pode resolver a situação. Porque assim, você não falar com a Kika não vai resolver essa situação. Aí a Courtney vira e fala, ah, eu achei que isso era uma opção. Eu tô perdendo a paciência. E o mais interessante é a cara que a Chloe faz. Que assim, você vê que ela tá a ponto de explodir e ela brigar com a Courtney. Ai, que preguiça. Nossa, que mulher chata. Aí depois ela começa. Eu acho que é saudável pra mim ter a minha identidade própria, a minha família, os meus amigos. Por quê? Nós somos uma família. Todos os nossos negócios estão conectados e eu sinto que me faz mal. Não despontar. Fia, você tem complexo de amargurada. Tá? Todo mundo ali tem uma personalidade definida, até a sua, de chata, enjoada, sem glúten. Chegou a Malu. Pra quem reclama que a Malu não aparece mais nos vídeos, é ela que não quer aparecer. Eu acho que ela chegou num nível de fama que fica cansativo expor a imagem dela, né, minha filha? Mas ela tá aqui conferindo se tá tudo bem, né? Se tá tudo certo, a gravação. E aí ela fica por mim. Eu não preciso fazer nada. É um jeito bem ariano de resolver as coisas, né? Ou seja, falou, falou e não chegou a lugar nenhum. Aí corta pra Chloe fazendo o glam dela. Tá lá a Tracy, que é assistente da Kika, and amiga pessoal. E elas estão planejando que quer colocar a Kika no avião, baixar lá em Las Vegas, uma hora e pouquinho de voo, pra ver um show do Usher. Uma surpresinha assim, coisa básica, tá? E é isso, não tem nada demais não, vamos pular pra Romaria de Mama Cris. É Romaria que fala? Quando o povo vai indo na casa um do outro? Eu acho que é. Mama Cris está indo visitar Kika Darsha e pensando, nossa, Kika vai fazer 42 anos. E isso me faz pensar em mim mesma. Mama Cris, não é sobre você, é o aniversário da sua filha. Ai, mãe, não deixa de ser doida. E a Mama Cris está muito belíssima. E ela está com um brinco que parece uma bunda. Ou é um coração? Eu fiquei com essa dúvida. Eu acho que ela não é inocente. Ela queria um pouco de provocação, tá? Gostei da Mama Cris de branco, que ela sempre tá usando roupas pretas. Eu acho que deu um glamour. O blazer que ela tá usando é off-white. Eu acho que podia ser uma camisa creme também embaixo. Mas ainda assim, nonetheless, Mama está belíssima. E Mama Cris puxa um assunto... Nada a ver, nada do nada do nada. Kika, eu acho que a gente vive uma vida incrível. Que a Mama Cris, ela assume uma postura de coach, né? Acho que a gente vive uma vida incrível. Mas, ao mesmo tempo, tem muitas coisas ruins. Tenho pensado muito na parte ruim do nosso trabalho. Ô, tadinho. Os haters, Kika, eles são muito cruéis. E eu fico pensando que eu que trouxe isso pra dentro da família. Claro, você vendeu a alma dos seus filhos junto com a sua... Não. Não, a Mama Cris é uma santa. Mas aí ela fica. Ai, que os haters são muito cruéis. Aí a Kika vira e fala assim. É como se a Chloe tivesse culpa do Tristan trair ela. Kika. Você é maluca? Não.
Claro que a Chloe não controla o que é que o Tristan faz ou não, mas ela controla como o Tristan acessa a vida dela. Não é que a gente que é, nossa, a gente é muito exagerado, como se tudo fosse culpa da Chloe. Não! Não é bem assim. A culpa da Chloe está na permissividade, na permissão que ela dá do Tristan de continuar fazendo merda a partir do momento que ela continua perdoando e passando a mão na cabeça de um homem que não merece perdão. Porque ele não deixa de fazer as coisas erradas, mas coloca entre aspas, né? Porque eu acho que não é 100% real ele voltar com o rabinho entre as pernas e falar assim, ah, eu errei, tô tentando melhorar, tô fazendo terapia de casal. Porque nessa última vez, ele não só ficou com uma mulher, como também engravidou. E aí já se somam 4 filhos na cacunda do Tristan, de 3 mulheres diferentes. Detalhe, essa última que ele engravidou foi no mesmo momento que ele e a Chloe estavam em um processo de barriga de aluguel. Não vamos culpar a vítima, mas também vamos culpar a vítima por que insistir em um homem que não te dá valor. Eu acho que você tem que se dar o valor pra não permitir gente assim na sua vida. E outra, esse negócio da mamãe querer ficar reclamando, ai, que a gente é tão rico, a gente tem uma vida tão boa, mas também tem umas partes ruins. Uai, fia! Na vida, nada é sem sacrifício. A gente tem que sacrificar algumas coisas pra conseguir coisas maiores. Vocês são ricas? Estão reclamando num sofá de $150 mil? Sei lá. Numa casa milionária. Ai, nossa vida é tão triste, né? Enquanto tá aparecendo num reality. Olha, rico ingrato, eu não permito, tá? Vá se ferrar. Tá achando ruim? Para de aparecer na mídia, então. Vai viver no meio da floresta. Quero ver aguentar. E aí é que começa a dar uma lição de moral que, sinceramente, não vou prestar atenção. Porque parece que ela tá lendo do TP. Tá olhando pra câmera, mas o olhar não tá para a câmera. Tá um olhar perdido. Aí ela fica assim, ai, porque o episódio de Paris e tal. Para de espremer esse negócio também. Ai, que saco. Nossa senhora. Ai, que mudou minha vida. Beleza. Mas não precisa ficar espremendo isso no reality, não, pra dar um toque de drama. Ai, que saco. Ai, a Mama Cris, nossa, eu tenho muito orgulho pelo jeito que você leva a vida. Você tá sempre muito tranquila, etc. Aí, a Kika, não, porque nós, Kardashians, a gente leva a vida de um jeito muito leve, etc. Nós, Kardashians, para de reclamar, tá? Vamos para o jantar de aniversário de Kika Darcha. Parece que elas fizeram uma festa do pijama, né? Não entendi esses lençol com luz atrás. Tá um negócio horrendo. Tá horrendo. É chá de lençol? A Kika tava precisando de lençol na casa dela? Tá muito mal feito. Nossa, um serem pendurado. Meu Deus. Tá parecendo aquelas exposições assim. Conheço o corpo humano. A gente tá entrando, sei lá, ia falar aqui, mas vou censurar. Aí aparece um monte de gente indesejada, por exemplo, sem sal. Depois chega a Courtney com o Elvis. E chega, belíssimo, eu achei que era a Kika chegando, mas o carro não é cinza mate. É Kylie Baby. Kylie! E a Kylie estava maravilhosa. Um cabelinho mais, assim, bagunçadinho, uma coisa mais motoqueira. Chega ela e a Chloe se cumprimentam. A Chloe estava belíssima, tá? Tava uma coisa assim, camisola chique. Tava, porque ela tava com o hobby. E uma coisa meio tom da pele dela. E depois elas batem peito. Nessa parte eu achei o máximo. E a Kylie, ou a Kylie sabe ser gostosa, né? Ela só jogando a jaqueta assim, você fala, nu, potencial de gostosa. Não é qualquer uma que pode ser gostosa. Gostosa é uma construção. Por mais que a gente ache que tem gente que nasce gostosa, é uma construção, tá? Parece natural, mas não é. É uma construção. Aí, chega a Kika e já tem fotógrafos. A Kika com uma bolsinha desse tamanho. Eu amei. Depois a Tracy chega e fala assim, não, porque a gente planejou uma festa surpresa pra Kika, mas aí a gente tem que falar com ela que não pode trazer mais ninguém. E a Kika fala, eu não preciso. I have you guys. Eu tenho vocês, you guys. Só que a Kika já sabia da história, porque o povo não sabe fechar a boca, né?
era uma surpresa, mas ela já sabia de tudo, que o povo falou assim, ai, Kika, não vou poder ir. Ai, Kika, não vou poder ir pra Las Vegas, vai ter um show, né? Ups, não podia ter falado. E deram a dica pra Kika assim, olha, Kika, vista a sua roupa de cristal, e elas não são inocentes, elas assistem o nosso canal, sim. Kika foi de cristal rabudo. Depois, Mama Cris vai dar um brinde enorme. E assim, pelo amor de Deus. Nossa Senhora. Aí a Chloe vira e fala assim, mãe, o mesmo texto que você mandou pra Kika, você mandou pra mim. Chloe, exponha a família mesmo, tá? Mama Cris vem fazendo mensagens repetidas há anos. E ela começa um discurso interminável. E depois ela vira e fala assim, no final, Kika, você é a líder da família. E a cara da Courtney é assim, ó. Porque ela é a mais velha, né? E a Kika, o quê? Ai, eu não. Aí a Mama Cris. Não, que o jeito que você conduz. Aí a produtora no confessionário pergunta pra Courtney assim, o que, que você acha da Kika como líder da família? Você não quer a Kika como líder da família? E a Courtney responde assim, se ela quiser... É, não é como se fosse uma seita que eu estou seguindo. Que a Kika é a líder. E a Chloe só observa. Então, dá a entender que a Kika agora é a preferida do momento da Mami. E do nada aparece a Penélope de pijama, trazendo depois, atrás dela, um homem com um bolo. Aí aparece uma senhorinha, que é igual a Guadalupe, né? Que é qualquer... empregada de uma novela mexicana. Ela tem o trejeito de Guadalupe. Eu amei. Quem assistiu novela mexicana vai entender. E depois, why is Kourtney Kardashian with a pink cowboy hat? O que ela apareceu com esse chapéu de cowboy rosa? Achei lindo. Diferente do bolo da Kika, que é horroroso. Não, gente. Realmente tá parecendo uma seita, né? Esse tanto de vela. Umas velas bitela, assim. Umas velas muito finas. Ai, sei lá. Que feiura. Depois corta pra uma decoração de Halloween. E aí eu pensei. Nossa. Não acredito que elas vão falar de Halloween. Desce a Chloe com um traje belíssimo de cristais. Que eu amei. Uma bolsinha da Balen. Que é problemática. É problemática. E elas estão se preparando. Aí eu pensei assim, ah, vai ser uma festa de Halloween? Não. É o dia da festa surpresa da Kika. Que é nada mais, nada menos do que o dia seguinte. Kika estava se arrumando e ela vai fingir surpresa. Por quê? Porque ela é atriz. Ela faz questão de lembrar a gente disso. E elas entram numa van, bem no clima de festa. E assim, duas coisas que me incomodam. Primeiro, esses cílios aranha da Kika. Tá muito. Tá me distraindo. Segundo, dentro da van, a Kika senta de um jeito muito estranho. Porque geralmente a gente senta, a calça desce na parte da frente e sobe na parte de trás. A da Kika, não. Parece que ela tava escondendo a barriga e aí a calça fica num caimento estranho, como se estivesse quase aparecendo o cofrinho dela. Eu achei muito esquisito. E assim, o pulinho de Las Vegas, de novo, é uma horinha e pouca de viagem. E a Mama Cris aparece sem blur numa cena de confessionário. Sem tanto blur, né? Porque ainda aparece o blur. Eu acho que foi um erro na edição, porque depois, quando a Mami aparece, ela já tá com o blur no máximo. Ainda bem que eu tenho um olhar atento, né? E aí, elas estão lá no avião curtindo. Dá uma turbulência maluca. Todo mundo fica com o cu na mão. Mas a gente sabe que elas não morreu, né? A Mama Cris, não. Porque quando eu era comissária de bordo... Não, porque eu estou muito acostumada. Pois bem, gente. Diz o piloto que a turbulência foi tão forte que elas tiveram que voltar. Não teve permissão para pousar o jatinho. Ai, tadinhos. E a Chloe começa a culpar a Kika, porque ela fala assim, é, Kika, você falou que queria um jantar, a gente já tinha programado essa surpresa, só que a gente ia ir no dia de ontem, que não tinha nenhum problema no céu. Como você quis hoje, hoje tem problemas no céu. Então a culpa é sua. Depois, a Mama Cris fala assim, não, mas a gente não vai perder toda essa produção. E a Kika, you guys, eu não quero andar com meus peitões de fora. Pois bem, a van leva elas para um lugar que eu sonho conhecer. O In-N-Out, que é onde a Kylie comia muito quando ela estava grávida. Ela comia com uma boca boa, assim, ó. Uma boca bem de grávida, os beijão em evidência. O In-N-Out lotado...
começa a tirar foto bem belas, bem festa. A Mama Cris dá um dinheiro, né, pra todo mundo. Ela dá quase $300 pra Chloe comprar um hambúrguer. Que na verdade nem é isso tudo, né? E depois todo mundo vai embora e fica a Chloe e a Malika pra levar os pedidos. Gente, sou apaixonado com hambúrguer e batata frita. Quando eu for pros Estados Unidos, em breve, eu vou no In & Out. Nossa, eu vou comer demais. Ai, que delícia. Uns copão assim, ó, que eu vejo. Eles servem o refrigerante de 3 litros, não é? Ai, que delícia. E é, Mama Cris, ai, é nesses momentos que eu sinto que minha vida é muito abençoada. Ai, olha, sempre a Mami com um discurso e de novo eu num vídeo que eu fico aguado pra comer. E aí é que o Blur voltou pra cara dela. E acabou o episódio. Eu achei esse episódio leve, divertido. Ah, é tudo que eu precisava. Teve briguinha, mas não foi tão pesado não, porque como a Courtney é cínica, não foi aquela briga tensa. Só que no próximo episódio, a gente já tem um problema de saúde da Mami. O nível da Mami com o tema de Mami, que a Mama Cris vai aniversário em novembro, escorpiana, tal qual eu. E a Kika fala que tá exhausted, you guys, por causa do Kanye. Eu só queria o homem que eu me apaixonei do jeito que ele era antes. Não é igual do jeito que tá agora. Tenso, né? Eu quero ver, porque eu gosto é da treta de Kika e Kanye. Muito obrigado pela sua companhia. Quero saber o que você achou desse episódio e eu te espero no próximo vídeo, neném.